Marcelo Herói na pisadinha, papá. Repertório novo, hein? Parceiro Show de Piada, parceiro Raíssa Rodada, escuta aí, mano. Hoje acordei bem mais sensível do que ontem pra meus sentimentos. São recaídas que vai passar, é só questão de tempo. São 5 horas da manhã, eu perturbando o dono do bar, pedindo uma cerveja e cigarros pra me acalmar. Não é assim tão fácil esquecer alguém que você tanto amou. Dá pra ver no meu rosto, no meu sofrimento, meu semblante mudou. E no sinal parado, a cabeça voando, no som